Vento de 52 km por hora e eu vou colocar o Avata, DJI Avata com 1, não 2 não, tá? No alto. Será que vai dar bom? Vamos ver agora. Vindo uma chuva, o tempo virou, vento aumentou, mesmo assim, vou tirar a poeira do Avata. Galera, só dá pra fazer um take porque eu senti um pingo aqui em mim aqui. Eu acho que tá vindo a chuva aí. Eu acho. E o vento castigando, hein? ...50 km o vento tá castigando e eu tô aqui. Eu fiz a manobrinha ainda, power loop. Deu um flip ainda, esquece. Vamos dar o power loop investido agora. Aí, esquece, filho. Planezinho mandado. Aí, velocidade. Esquece. Pra voltar, morre, hein? Passa o raio pra voltar, ó. Velocidade máxima, ó. E essa é a visão, galera. De Cabo Frio. Olha aí. A chuva ali, ó. Esquece. Bora descer. Mergulhão, mergulhão, mergulhão. No modo acro, hein? A criançada pira, ó. Vamos parar com 50 de bateria. Que eu tô sentindo pingo de chuva. É isso aí. É isso aí, galera. Ó, como é que o vento castiga o drone. Doideira, hein?